Eu sei que você está cansado do coronavírus. Eu também tô. Todo mundo tá. Agora, o problema é que o coronavírus não se cansa da gente. E enquanto nós nos animávamos com a chegada da vacina e demos assim uma relaxada geral, ele seguiu covardemente se espalhando. O resultado é que hoje no Piauí, 9 em cada 10 leitos de UTI estão ocupados. Mesmo que a gente esteja de saco cheio, é preciso um sacrifício final. Imagine que nós estamos numa partida decisiva. A nossa defesa, com toda garra, está fazendo tudo o que pode contra os ataques do adversário. Nós já temos uma vacina. A vitória está nas nossas mãos. Só temos agora que nos manter firmes. Estamos perto de ganhar o jogo. Faça a sua parte. Nós vamos ganhar esse jogo. Nós precisamos ganhar juntos.